André aqui, e desta vez para mais um vídeo no canal. Só que antes de começar, aqui estão as metas para esse vídeo, que são de 1000 likes e 100 mil inscritos. Eu conto com você! Uhul! E para você que curte o meu trabalho e tem condições de ajudar, eu peço que confira o meu clube de membros. Comum valor a partir de R$1,99 por mês. Isso dá mais ou menos 7 centavos por dia. Você já ajuda na manutenção e no crescimento do nosso canal. Clique no botão azul Seja Membro e venha fazer parte do meu time. Legal! Bem louco! E aqui está o resumo do capítulo 80 do mangá do Boruto. Título: Se For Meu Pai. Iniciamos esta edição com Shikamaru perguntando a Eida se Naruto morreu. Eida confirma. Enquanto isso, Sarada pede a Mitsuki para escutá-la. O garoto a ignora e quer ir atrás de Boruto. Já Shikamaru anuncia a morte do sétimo Hokage e responsabiliza Boruto. Sarada cai de joelhos e não acredita que Naruto esteja morto. Mitsuki fala para a jovem voltar. Ele irá matar Boruto. Vemos Boruto correndo. Já Kawaki aponta que todos veem Boruto como o assassino do sétimo Hokage. Sendo assim, ele não pode voltar para a vila. Eida pergunta se ele precisa ir tão longe. Kawaki diz que graças a isso, ninguém vai ficar no seu caminho. Assim, ele pode matar Boruto. De repente, Demon aparece e cai em Kawaki. Ele quer saber se o garoto não fez nada com sua irmã. Kawaki diz para Demon se tocar. A trama muda para Sasuke, que chega até onde Sarada está. Ele pergunta se ela está bem. A jovem diz que Mitsuki está estranho e que algo está acontecendo. Sasuke diz que entende porque Mitsuki está agindo assim. Kawaki quase foi morto. E agora, com o que aconteceu com Hinata e Naruto, Sasuke diz que tem que lidar com Boruto antes que ele saia da vila. Sarada fala para o seu pai que todos estão agindo de uma maneira estranha. De repente, Sumire entra em contato com sua amiga. Sumire troca ideia com Sarada. Ela quer saber se Aotiri está em plena posse de suas faculdades mentais. Enquanto isso, Boruto é encurralado pelo time 10. Voltamos para Sarada, que não entende as palavras de Sumire. A garota diz para Uchiha ter calma. Sarada questiona Sumire sobre o que está acontecendo. Então a jovem aponta que não sabe os detalhes, porém ela presume que Eida esteja envolvida neste estranho fenômeno. Sarada quer saber o que Eida tem a ver com tudo isso. Sumire diz que Eida transformou todos em seus prisioneiros. Esta conclusão é óbvia, e o fato das duas não serem afetadas deixa tudo óbvio. As garotas conversam e dizem que as coisas não estão normais, todos estão atrás de Boruto. Sumire aponta que Eida deve ter feito algo para salvar Kawaki. Sarada diz que isso é horrível e chora. Sumire diz que elas são as únicas que estão do lado de Boruto, elas devem ajudá-lo. Enquanto vemos Sasuke perguntar mais uma vez para Sarada se está tudo bem, ela olha para o seu pai e diz que Boruto não fez nada e que eles estão sendo enganados. Voltamos para a batalha entre o time 10 e Boruto. Shikadai está pistola. Momoshiki aparece e diz para trocar com Boruto. Em apenas segundos, seus adversários cairão. Então, no quadro seguinte, vemos Sasuke mandando Sarada descansar. Ela segura seu pai e diz para ele escutar. Sarada quer pedir algo para Sasuke. Ela abre os olhos e vemos o seu Mangekyou Sharingan. Sarada implora para o seu pai salvar Boruto. Mudamos para o combate. Momoshiki tenta se apoderar do corpo de Boruto. O seu karma é ativado. O filho de Naruto diz para o Otsutsuki não machucar os seus amigos. Momo diz que isso de amigos não existe. Todos são seus inimigos. Todos querem a sua morte. Ele manda Boruto dormir para sempre. De repente, para a surpresa de Shikadai, alguém pega Boruto. É Sasuke. O Uchiha aponta que eles precisam fugir da vila. Sasuke e Boruto correm pela floresta. Enquanto isso, eles falam de fatos passados. De um garoto que pediu para Uchiha ser o seu mestre. Da luta contra Momoshiki. E Sasuke aponta que este garoto é Kawaki. Mudamos para Eida, que está com seu Sharingan ativo. Ela diz para Kawaki que vai sair. Voltamos para Sasuke e Boruto, que fazem uma pausa para um breve descanso. Boruto questiona por que Sasuke o está o ajudando. O Uchiha fala de sua bandana e que lembra de ter dado para Kawaki. Então por que ela está com Boruto? Além disso, ele sente Momoshiki dentro de Boruto. Ele deveria estar em Kawaki.
Ele diz que muitas coisas não parecem certas. Sasuke diz que não sabe o quanto as suas memórias são confiáveis. Boruto observa o Shinobi. O Uchiha complementa dizendo que já que não pode confiar em suas memórias, então ele vai confiar em sua filha. Este é o desejo de Sarada, e por isso ele colocará sua vida em risco. Vemos Momoshiki que está irritado com Sasuke. Ajudar Boruto, que é visto como um inimigo por conta de um pedido de sua filha, é um absurdo. Momoshiki corneta Boruto dizendo que por ele ter um aliado, isso não muda o fato de todos o odiarem. Ele diz que o poder da onipotência não é uma ilusão. Este poder substitui a realidade. Matar Eida não vai mudar as coisas. Aos berros, Momo diz que está tentando dizer que esta é uma situação muito pesada para Boruto aguentar. Ele fala que o filho de Naruto não sabe a hora de desistir. Ele pede o controle do corpo de Boruto. O garoto se irrita com Otsutsuki e diz que o sujeito também não sabe quando desistir. Ele é um alien que se recusa a morrer. Ele não vai deixar o sujeito solto por aí. Momoshiki diz que Boruto tem uma mente forte. De repente, Eida e Demon chegam no local. Boruto observa a jovem. Ela pede desculpas para Boruto. Eida questiona se Boruto está ciente de tudo o que aconteceu com ele. Boruto diz que contaram para ele que Eida fez com que ele trocasse de lugar com Kawaki. Eida afirma que só queria ajudar Kawaki. Eida aponta que Boruto está calmo. Ela esperava que ele estivesse um pouco desesperado. Boruto fala que ele não está bem. O que ele está sentindo é solidão. É algo que Kawaki sentiu desde criança. Agora ele pode entender Kawaki. Agora ele vê por que Kawaki se irrita tanto. Sasuke fala que Naruto foi rejeitado pela vila a vida toda, e por conta de seu esforço e trabalho duro, se tornou Hokage, e também respeitado. Ele diz a Boruto que se ele é filho de Naruto, ele será capaz de fazer a mesma coisa. Momoshiki fica irritado que Boruto não está desesperado, não perdeu a vontade de viver. O Otsutsuki não gosta do caminho com que as coisas estão tomando. Boruto se levanta e diz a Momoshiki que ele só não perdeu uma coisa. O ET observa, enquanto isso um ninja aponta que não perdeu o sangue de seu pai, o sangue Hyuga de sua mãe, e também o sangue do seu avô que foi o quarto Hokage. Ele coloca a sua bandana e diz que a vontade do fogo vive dentro dele. Boruto fala de Kawaki e diz que vai ficar mais forte para enfrentá-lo e vai impedir que Kawaki mate o seu próprio irmão. É isso que o seu pai teria feito. Eida e Boruto trocam ideias. A garota diz que ela é a responsável por tudo o que está acontecendo. Ela sabe que não pode se redimir. Porém, ela fala que não vai procurá-lo até que ele volte para a vila. Não importa o quanto Kawaki insistir. Boruto pede para Eida agradecer Sarada por mandar Sasuke até ele. E que ele irá voltar, então ela não precisa se preocupar. Demon diz para o garoto se tornar forte o suficiente para ser uma boa luta para ele, uma luta séria. Sasuke fala para Boruto que eles têm que ir. Mesmo que eles não sejam caçados pelo Sharingan, isso não muda o fato de múltiplos esquadrões irão rastreá-los. Boruto agradece Sasuke. Então vemos Sarada e Sumire. A Uchiha pede para que seu pai e amigo estejam bem. Mudamos para Koji, que desta vez diz que Boruto pagará por tirar de Gen, Ishiki e Eida dele. Trocamos mais uma vez para Kawaki, que também promete matar Boruto. Na última página, vemos Boruto caminhando. Texto lateral. Vou acabar com essa luta de irmãos, como um shinobi que herdou a vontade do fogo. A história entra em um novo capítulo. Legal! Bem louco! Para ajudar na recomendação do vídeo e do canal, vou te pedir três coisas. Deixa o seu like. A meta para esse vídeo são de 500 likes. Diz aqui embaixo nos comentários o nome deste personagem ou da tua cidade. E se você for novo ou nova por aqui, eu peço que se inscreva. A meta para esse vídeo é bem simples. 100 inscritos. Conto com você. Tamo junto e até a próxima.